Opa, tudo bem? Eu sou o Luiz Camargo e seja muito bem-vindo. O mesmo Lula que diz que não pode chamar o Hamas de terrorista, porque a ONU não o classifica assim, chamou a contraofensiva de uma nação que foi atacada de terrorismo. Se o Hamas cometeu um ato de terrorismo e fez o que fez, o Estado de Israel também está cometendo vários atos de terrorismo ao não levar em conta que as crianças não estão em guerra, a não levar em conta que as mulheres não estão em guerra, a não levar em conta que eles não estão matando soldados, eles estão matando junto crianças. Já estão mais de 5 mil crianças, tem mais de 1.500 crianças desaparecidas que certamente estão no meio dos escombros. Ao afirmar que Israel pratica atos terroristas, assim como o Hamas, Lula, além de mentir, destrói qualquer possibilidade de parcerias estratégicas com Israel no futuro, afetando também as relações do Brasil com outros países democráticos. Olaf Scholz, chanceler da Alemanha, classificou como absurda essa acusação contra Israel. Es handelt sich bei Israel eine Demokratie. Auch das muss sehr klar gesagt werden und auch darüber gibt es keinen Zweifel und das werden wir auch in jedem Gespräch und bei jeder Gelegenheit betonen, dass das unsere Sicht der Dinge ist. Ein Land im Übrigen, das sich den Menschenrechten, das sich dem Völkerrecht verpflichtet fühlt und in seinen Aktionen auch dementsprechend handelt. Und deshalb sind die Vorwürfe, die gegen Israel da erhoben werden, absurd und daran kann es gar keinen Zweifel geben. Mas o pior nem é o estrago diplomático. As declarações irresponsáveis do ex-presidiário acerca de Israel alimentam o antissemitismo doentio e virulento que está se espalhando pelo mundo, colocando em risco cidadãos brasileiros da comunidade judaica que vivem em nosso país e no exterior. Eu separei algumas postagens de ódio contra judeus que eu encontrei no X, antigo Twitter. Postagens simplesmente inacreditáveis. Vamos lê-las juntos. Eu só vou omitir a palavra judeu para que os algoritmos da plataforma não derrubem o vídeo por promoção de conteúdo antissemita. Abre aspas. Hoje eu pergunto, será que ele foi um louco ou impediu que seu país virasse uma Palestina? Chamar XX de ratos? Não ofenda os ratos, deixe os pobres em paz, coitados. Eles têm mais dignidade. Totalmente, para mim são a pior corja da terra. Depois de terem sofrido o que sofreram, fazem pior. E ninguém faz nem diz nada. São nojentos e deviam morrer todos. Mereceram todos e cada um deles o holocausto. E começo a dar razão ao Adolf. Raça maldita de XX, imundos. Ainda tem otários que sentem pena de XX. Fecha aspas. Se você entrar no perfil desses indivíduos deploráveis, você perceberá que, além do antissemitismo, eles têm outra coisa em comum. Todos fizeram o L. Mas enfim, como você deve saber, na segunda-feira Lula fez questão de receber os brasileiros resgatados de Gaza e ainda aproveitou a ocasião para montar um comício onde pudesse promover sua propaganda anti-Israel. No comício, Lula abraçou Hassan Rabi, um dos brasileiros repatriados, que possui um histórico de publicação de ódio contra Israel em suas redes sociais. Em um post de 2015, ele sugeriu que o momento era propício para explodir ônibus em Israel. Agora, o que é bastante curioso é que mais de 2 mil brasileiros foram resgatados de Israel e o presidente da República não fez a menor questão de recebê-los na chegada ao país. Bom, na quarta-feira, Janja fez um vídeo absolutamente ridículo, onde ela lia, em um teleprompter, um discurso condenando Israel. Olá, gostaria de agradecer a Vossa Excelência, a senhora Emine Erdogan, pelo convite de me juntar a vocês nesse importante Manifesto pela Paz. Esta é uma iniciativa inspiradora que nos convoca a unir nossas vozes por Gaza, pelo povo palestino e pela humanidade. Nós, cônjuges de chefes de Estado, podemos e devemos usar nossa visibilidade para amplificar os diálogos pela paz. Primeiro, como você pode notar, ela não colocou o Israel e o povo israelense na lista. Mas, continuando. Esse é um conflito complexo que não começou agora, mas é inadmissível que no século XXI não conseguimos proteger aqueles mais vulneráveis.
Jamais imaginei que depois da Segunda Guerra Mundial e de todos os seus horrores, nós teríamos que assistir ao massacre de bebês, de crianças e jovens. É intolerável. Os civis devem ser protegidos como exigem as leis e convenções internacionais, que foram construídas a partir do aprendizado histórico que acumulamos como humanidade. Por isso, se aprofunda cada dia a necessidade de um cessar-fogo imediato e a abertura dos corredores humanitários para a entrada de medicamentos e alimentação. E mais urgente ainda é o fim desse conflito. Temos que entender uma coisa. Exigir cessar-fogo, exigir o fim do conflito por parte de uma nação livre e democrática que está exercendo não só seu direito, mas o dever de eliminar um grupo terrorista que a atacou de forma brutal e covarde, é uma clara manifestação de antissemitismo. Afinal, exigir que Israel pare com a contraofensiva é o mesmo que apoiar que o Hamas promova um novo holocausto contra o povo judeu. E o próprio Hamas já deixou claro que eles vão repetir o 7 de outubro, até que, nas palavras deles, Israel seja aniquilado. فلسطين لازم نأدبها وحنأدبها مرة تانية وثالثة ومش هذا حتكون طوفان الأقصى أول مرة لا حتكون تاني وثالثة ورابعة لأنه إحنا لدينا إصرار ولدينا قرار ولدينا إمكانيات أن نقاتل ونحارب لكن كما قلت لك بدنا ندفع ثمن نعم إحنا مستعدين معلش بقول لك بشكل واضح إحنا اسمنا شعب الشهداء كل الأراضي الفلسطينية يعني زوال إسرائيل طبعا وجود إسرائيل غير منطقي وجود إسرائيل هو اللي بخلق كل هذه الآلام والعذابات والدموع والدماء لذلك ما حدا يلومنا إحنا شو اللي بنعمله في 7 أكتوبر في 10 أكتوبر في مليون أكتوبر إحنا اللي بنعمله مبرر It is justified Também é puro antissemitismo nivelar as ações de legítima defesa do exército israelense com a carnificina feita pelos terroristas do Hamas contra civis inocentes, incluindo mulheres, crianças e bebês. Por sinal, existe um brasileiro, pai de duas filhas e avô de 5, refém do Hamas. Ele se chama Michel Nizenbaum. O governo brasileiro sabe disso e não diz absolutamente nada. Aí eu te pergunto, por que o Lula, ao invés de condenar Israel, ao invés de pedir cessar-fogo, ele não pede para os seus amigos do Hamas, que inclusive o parabenizaram pela vitória nas eleições, para deporem as armas e libertarem os reféns? Bom, se liga neste vídeo onde militares israelenses jogam bola com garotos palestinos. Se fosse ao contrário, se fossem terroristas do Hamas em Israel, o vídeo muito provavelmente mostraria eles jogando futebol com a cabeça de algum garoto israelense. Pessoal, a verdade é que estamos vendo se repetir acontecimentos que pertenceram ao lado mais sombrio da nossa história. Hoje, na Europa, judeus estão sendo perseguidos e sofrendo atentados. Suas casas estão sendo marcadas com a Estrela de Davi, como acontecia na Alemanha na década de 30 e 40. Manifestações a favor do Hamas, uma organização que tem por objetivo declarado dizimar os judeus, estão pipocando no mundo todo, inclusive aqui, em plena Avenida Paulista. E para completar, o nosso atual governo, que colocou o Brasil no eixo do mal, que colocou o Brasil contra Israel, está completamente infestado por pessoas que defendem, de forma consciente ou inconsciente, as mesmas ideias abomináveis do homem do bigodinho. Fundador do Partido Nacional Socialista dos Trabalhadores Alemães. E é exatamente isso que vamos analisar de forma mais profunda no vídeo de hoje. Mas antes, como o assunto é extremamente delicado, já deixe o seu like no vídeo e um comentário qualquer, nem que seja só um alô mesmo, pois isso faz com que a plataforma entregue o vídeo para mais pessoas. Aproveite também e confere se você continua inscrito no canal, aciona o sininho das notificações e, se for novo por aqui, me dê essa moral e se inscreva no canal. Bom, você já deve ter percebido que os vídeos aqui do canal não são interrompidos por propagandas. E isso acontece porque o canal está desmonetizado.
Ano passado, por causa das eleições e para evitar a vitória do Bolsonaro, algumas medidas foram tomadas para minar e calar as vozes conservadoras nas redes sociais. A desmonetização foi uma dessas medidas. E assim, desde setembro do ano passado, eu não ganho nenhum centavo para fazer conteúdo aqui. Diante disso, considere ser um patrocinador deste canal. Você pode fazer isso de duas maneiras. Contribuindo com qualquer valor através do nosso Apoia-se, o link está aqui na descrição do vídeo e também fixado no primeiro comentário, ou você pode contribuir através do Pix. Minha chave Pix é o e-mail luiscamargopix@yahoo.com. Luiz Camargo Pix tudo junto, Luiz com Z, @yahoo.com. É só ponto com, não tem BR. Tenha sempre em mente que se não fossem mídias alternativas como esta, hoje estaríamos sendo manipulados pela imprensa que é financiada pelo governo Lula. Pela imprensa que chama os homens do Hamas de combatentes e os patriotas que pediam socorro às Forças Armadas na porta dos quartéis de terroristas. Se desejar, dê um pause aí no vídeo para fazer a sua contribuição, que eu ficarei imensamente grato. Afinal, agora eu só posso contar com você. Lembrando que estamos em plena Black Friday da minha biblioteca. São mais de 5 mil títulos para o seu crescimento intelectual que estão praticamente a preço de custo. Não deixe de aproveitar a promoção para montar o seu cronograma de leituras para o ano que vem. Como eu sempre digo, faça um propósito de ler pelo menos um livro por mês. Você vai ver que esse hábito será um divisor de águas na sua vida. Sendo assim, eu quero aproveitar e recomendar 3 livros que, na minha opinião, são essenciais para os dias atuais e que você precisa começar a leitura ainda este ano. O primeiro é o super lançamento Homens Comuns. Esta obra, o historiador Christopher Browning relata detalhadamente como se deu a transformação de alemães de classe média pertencentes a um batalhão de polícia em verdadeiros monstros assassinos durante a Segunda Guerra. Homens comuns que contribuíram para aquilo que os nazistas chamaram de a solução final. Livraço que nesta Black Friday você vai comprar com 35% de desconto. O segundo livro é A Virtude do Nacionalismo. Quem acompanha o canal há mais tempo sabe que já falei muito sobre essa obra, que para mim é a melhor que existe para entendermos a geopolítica nos dias de hoje. Neste livro do israelense Yohan Hazoni, você vai compreender por que a ONU passa pano para as ditaduras genocidas enquanto condena a legítima defesa de Israel em Gaza. Você vai compreender, por exemplo, por que a ONU recentemente colocou o Irã, uma ditadura sanguinária, para presidir justamente o Fórum de Direitos Humanos. Obra fundamental que nesta Black Friday você vai pagar apenas R$ 16,00. Só R$ 16,00. E claro, eu não poderia deixar de fora o livro deste que vos fala. O Breve Manual do Cristão Conservador. Neste momento em que nossa civilização ocidental está passando aí por um processo de transição e de ruptura com a sua base fundadora, é fundamental entendermos o conjunto de ideias e valores pelo qual devemos lutar, assim como entender o conjunto de ideias e valores que devemos combater. E foi justamente com esse desejo no coração que eu escrevi esse livro. O Breve Manual do Cristão Conservador, de R$ 64,00, você vai pagar apenas R$ 31,00. Bom, a promoção de Black Friday vai até o fim deste mês. Então, terminando o vídeo, já acesse bibliotecadoluiz.com.br. Mas não deixe para o último dia, pois na Black do ano passado, os livros mais concorridos esgotaram nos primeiros dias. E claro, comprando livros na minha biblioteca, além de investir no seu conhecimento, você também estará ajudando na manutenção do canal. Vou deixar fixado aqui no primeiro comentário os links diretos para cada um desses livros que eu recomendei. Recado dado, então vamos lá. A primeira coisa que temos que entender é que o número de crianças mortas na faixa de Gaza, que o Lula adora anunciar, que já matou quase 2 mil crianças que não tem nada a ver com essa guerra,
3 mil crianças sucumbirem numa guerra. Eles estão matando junto crianças, já estão mais de 5 mil crianças. Pois então, estes números não são comprovados. São números inflacionados disseminados pelo Ministério da Saúde de Gaza, que é controlado pelo Hamas. Todo aquele que cita números precisos de mortes de crianças na faixa de Gaza, inclusive a própria ONU, está reverberando dados inventados por terroristas. Além do mais, o Hamas, desde que tomou o poder na região, comanda uma verdadeira indústria de fake news. Vou colocar aqui um trecho de um vídeo que fiz semanas atrás, onde falei sobre isso. Temos que entender que o Hamas há anos controla uma verdadeira máquina de desinformação para colocar a imprensa global contra Israel. Preste atenção neste vídeo, que se eu não me engano é de 2017, onde civis palestinos são devidamente preparados para atuarem como vítimas dos ataques israelenses. Neste outro vídeo, vemos duas mulheres integrantes do Hamas. Eu confesso que nem sabia que o Hamas contava com terroristas mulheres. No entanto, neste outro vídeo, vemos as mesmas mulheres simulando serem vítimas dos ataques de Israel. E o que dizer deste palestino? Como você pode perceber, ele está chorando a suposta morte de algum parente vítima do exército israelense. Já aqui, ele está comemorando um ataque do Hamas contra Israel. E neste outro vídeo, ele está atuando como integrante do Hamas. Mas não para por aí. Aqui, o Janones do Hamas está se recuperando de um bombardeio. Neste outro, ele está muito mal na UTI, sendo acalentado pelos amigos. Mas depois, do nada, nosso amigo vira radiologista de hospital. E repara que ele está cuidando de um palestino ferido. Sem dúvida nenhuma, o Janones do Hamas merece ganhar um Oscar. Nenhum militar das Forças de Defesa de Israel deseja a morte de um único civil palestino. Pelo contrário, o Hamas só existe ainda porque o governo israelense quer evitar o máximo possível mortes de palestinos. Mossab Hassan Youssef, filho de um dos fundadores do Hamas, mas que se converteu ao cristianismo e abandonou a organização terrorista, atesta isso. When Hamas launched October 7th attack, they knew that Israel would retaliate, and they hide under the city in one of the most populated areas. Hamas has 3 war experience with Israel. And they know that civilians would die, many of them would die. And they like it, because this is how they can provoke Israel, drag Israel into a dirty war, where they will get legitimacy, more power, and Israel would get stained by children's blood. And I say in this situation that Hamas is the responsible and the only responsible for the bloodshed in Gaza Strip, because they started this war. And war is ugly. People die in war. In fact, it's a miracle that we have only 10,000 people dying in Gaza. Could have been much worse than this if Israel was not very careful. Bom, no sábado do dia 7 de outubro, terroristas do Hamas conseguiram entrar em Israel e promoveram um verdadeiro massacre contra civis. Mais de 1.400 israelenses desarmados foram mortos com requintes de crueldade. Desde o Holocausto nazista, nunca tantos judeus foram mortos por serem judeus. Casas foram invadidas e famílias inteiras, incluindo mulheres, crianças e idosos, foram friamente assassinados. Muitas mulheres, antes de morrer, foram violentadas várias vezes na frente de seus maridos e filhos.
bebês foram degolados. Em uma residência em um kibbutz ao sul de Israel, os terroristas colocaram um bebê de colo dentro do forno para ser incinerado vivo. Todas essas atrocidades foram devidamente registradas pelos próprios terroristas que abriam lives no Facebook das vítimas durante os atos. Eu vou colocar aqui o trecho de uma fala de um jornalista britânico que está cobrindo a guerra, onde ele fala da diferença entre os nazistas e os homens do Hamas. You know, people quite often abuse history and they say things all the time. I mean, about the only thing anyone from history knows is about the Nazis. Here's something I can tell you with absolute certainty, Piers, having not just seen some of the results of what Hamas did on the ground here in Israel a few weeks ago, but having watched the videos of the unedited footage, which I was one of the journalists was sadly allowed to see the other day. I can tell you one thing, the comparison between Hamas and the Nazis is insufficient. The thing that struck me, you know, Piers, about seeing the 7th of October footage was that even the Nazis were actually ashamed of what they did. You know, SS battalions who spent their days shoes in the back of the head and pushing them into trenches had to get very, very drunk in the evening to forget what they had done. The Nazi high command famously had to sort of get around the problem of soldier morale because the soldiers knew this wasn't exactly what their lives were meant to look like either. I tell you one very big difference. If you look at the footage, the raw footage, and I really hope people don't on a wider scale have to view what I viewed the other day. If they see it, they will see something that is at least as barbaric as what the Nazis did. But here's the difference. They did it with glee. They were deeply proud. You see people trying to, you know, taking off a young Israeli man with a shovel and then calling their parents back in Gaza and telling them, "Father, father, I've ten Jews with my own hands. Get mother on the phone. I want to tell her how great a job her son has done." You know, I come back to this thing. I'm not exaggerating this. It's very, very interesting, and people need to realize. You had this situation with the Nazis, where they also were an anti-Semitic organization, but they tried to cover their crimes up. Hamas are actually proud of them. Mm. And they've said they will do them until the whole world is clear of Jews. Yeah. Inclusive, os nazistas tentavam esconder da população civil as atrocidades que eles praticavam contra os judeus. Os campos de concentração eram afastados dos centros urbanos, tanto que quando a Segunda Guerra acabou, muitos alemães nem sabiam o que acontecia dentro dos campos. Já o Hamas, o que eles fazem é de forma pública. Eles querem mais é que o mundo veja a barbárie que eles são capazes de fazer contra os judeus. Por isso, comparar o Hamas com o exército de Israel é uma obscenidade. Muito diferente dos terroristas, os militares israelenses não entram nas residências dos palestinos para matar pessoas inocentes. Antes de bombardear locais habitados por civis, Israel avisa previamente para que a área seja evacuada. Aviões até jogam panfletos informando a população. As mortes de civis na faixa de Gaza acontecem porque os terroristas do Hamas impedem as pessoas de saírem das áreas que serão atacadas para usá-las como escudos humanos. Eles também montam bases e armazenam artilharia em hospitais, escolas e mesquitas, justamente para que qualquer contra-ataque israelense provoque o maior número possível de mortes de civis, isso seja usado como propaganda contra Israel. Mas não só isso. Segundo o porta-voz das Forças de Defesa de Israel, o Hamas lança foguetes contra os próprios palestinos que tentam usar os corredores humanitários para fugir do conflito. O que nós estamos vendo aqui é o norte da faixa de Gaza e o sul da faixa de Gaza. O que nós estamos vendo em amarelo é o corredor de evacuação que foi feito pelo exército israelense para que os civis evacuem do norte da faixa de Gaza para o sul da faixa de Gaza. O Hamas utilizou
os lançadores de foguetes que vocês podem ver aqui, dois lançadores de foguete para atingir os civis que estavam evacuando para o sul de Israel, para o sul da faixa de Gaza. Ou seja, o Hamas não quer que seus civis saiam da zona de combate, porque quanto mais civis morrerem nessa guerra, é uma vantagem para o Hamas. Esse é o Hamas. Ele utiliza do seu poder na faixa de Gaza para que os seus civis continuem sendo vítimas nessa guerra. Como já disse em vídeos anteriores, os líderes do Hamas, que nem em Gaza estão, que moram em palácios no Catar, almejam o massacre do próprio povo para tentar cavar o apoio de outros países islâmicos contra Israel. Tanto que não permitem que a população civil use a extensa rede de túneis sob o território para se proteger. Segundo Moussa Abu Marzouk, outro líder do Hamas, os túneis foram construídos para proteger os terroristas, não os civis. Segundo ele, os civis são de responsabilidade da ONU. وهذا سؤال رائج وشائع يعني من قام بتشييد 500 كيلومتر من الأنفاق لماذا لم يشيد مآوي يلجأ إليها المدنيون خلال القصف؟ نحن شيدنا الأنفاق لأنه لا نملك ما ندفع به عن أنفسنا من القتل والاستهداف هذه الأنفاق من أجل أن نحمي أنفسنا من الطائرات نحمي مقاتلينا من الأنفاق أما القطاع غزة فأنت تعلم والجميع يعلم بأن 75% منه لاجئين واللاجئين هو مسؤولية الأمم المتحدة في حمايتهم. Ou seja, quem se utiliza do discurso da morte de mulheres e crianças para condenar a contraofensiva israelense? Afinal, somos nós, as mulheres, juntamente com as crianças, as principais vítimas das guerras. E o conflito na faixa de Gaza tem explicitado essa realidade. A quantidade de mulheres e de crianças que já morreram está justamente, de forma intencional ou não, corroborando com a estratégia do Hamas, que almeja a morte do próprio povo, justamente para que Israel seja condenado pelo Ocidente. Há duas semanas, o exército israelense anunciou que encontrou partes do corpo da jovem alemã Shani Luke, de 23 anos, que foi raptada na rave do dia 7 de outubro, onde mais de 250 jovens foram brutalmente assassinados pelos terroristas. Shani foi torturada e seu corpo esquartejado foi apresentado nas ruas de Gaza como um troféu. Na gravação, integrantes do Hamas aparecem comemorando e cuspindo nela aos gritos de Allahu Akbar. E o pior é que isso aconteceu sem nenhuma interferência da população palestina. Os civis que passavam pelo local assistiam à cena sem se chocar, sem achar que aquilo era um absurdo. Infelizmente, somos levados a acreditar que o Hamas se resume à sua militância armada e que o resto da população de Gaza é toda refém do grupo terrorista. No entanto, isso é um pouco mais complexo. O povo daquela região, por anos, foi doutrinado a odiar e combater judeus como se estes não fossem humanos, mas sim a pura personificação do mal. Desde 2007, quando o Hamas derrubou a autoridade palestina e tomou o poder na faixa de Gaza, a maior parte da população palestina dá suporte irrestrito aos integrantes do Hamas, além de elegê-los para o governo nas eleições periódicas. Podemos ver essa realidade em uma conversa que um integrante do Hamas teve com seus familiares após chacinar civis israelenses em um kibbutz no sul de Israel. O áudio foi interceptado pelas Forças de Defesa de Israel. Na conversa, o terrorista se vangloria de ter matado 10 judeus e em nenhum momento é repreendido pelos pais. يابا افتح الواتس شوف كيف قتلت يابا
Bom, temos que ter em mente que o Hamas não luta por um Estado palestino. O povo palestino tem direito a ter o seu Estado, luta pelo seu Estado. É uma situação de muitas décadas de opressão, de violência. Esse discurso do ministro que bancou a ida da dama do tráfico para Brasília é falso. Em 1948, a ONU criou dois estados, o palestino e o israelense. Mas no dia seguinte à criação, os muçulmanos atacaram Israel e nunca aceitaram a divisão proposta pela ONU, lutando desde então para expulsar os judeus. No ano 2000, Israel propôs entregar para os palestinos um Estado soberano em mais de 95% da Cisjordânia e toda a área de Gaza. Mas a liderança palestina rejeitou a oferta e ainda respondeu enviando hordas de homens-bombas para Israel. Mesmo assim, em 2005, a faixa de Gaza foi toda evacuada por Israel e entregue à soberania da autoridade palestina sob o comando do Fatah, que até então apresentava aí uma certa disposição em construir a paz. Mas o Hamas iniciou uma guerra civil e expulsou o Fatah e a autoridade palestina de Gaza, tomando o poder em 2007. Desde então, com a desculpa de libertação do povo palestino, o grupo terrorista vem cometendo as maiores atrocidades não só contra o povo israelense, mas também contra a própria população. Ou seja, o Hamas não quer um Estado, nunca quis, o Hamas quer a extinção de Israel. Mas não só isso, o Hamas defende abertamente o genocídio do povo judeu, fato que está devidamente registrado no seu estatuto. Os civis israelenses que foram assassinados, as mulheres que foram violentadas e as crianças que foram degoladas, enfim, todo esse massacre do dia 7 de outubro, não se tratou de uma triste consequência de uma guerra, mas de uma ação objetiva. Os terroristas do Hamas planejaram entrar em residências civis e matar com requintes de crueldade pessoas inocentes e desarmadas, incluindo idosos, mulheres, crianças e bebês. Sendo assim, a eliminação dos terroristas que promoveram essa carnificina não é apenas um direito do governo israelense, mas uma obrigação. Só que, infelizmente, não tem como combater o Hamas e preservar totalmente os inocentes que vivem em Gaza. A única forma de evitar as mortes de civis palestinos é se Israel se render. E já entendemos que isso implicaria no extermínio dos israelenses e no desaparecimento de Israel como país. Como na lendária frase de Golda Meir: se os palestinos baixarem as armas, haverá paz. Se os israelenses baixarem as armas, não haverá mais Israel. É exatamente por isso que quem exige que Israel pare com o contra-ataque na faixa de Gaza está de forma consciente ou inconsciente defendendo que o Hamas conclua aquilo que o homem do bigodinho não concluiu na década de 40. Se você gostou desse vídeo e acha esse tipo de conteúdo importante, ainda mais com toda essa perseguição às vozes conservadoras, considere de verdade ajudar a manter esse canal em plena atividade. Pode ser com qualquer valor. Minha chave Pix é o e-mail luizcamargopix@yahoo.com. Luiz Camargo Pix tudo junto, luizcomz@yahoo.com. Não tem BR. Ou se preferir, o link do nosso Apoia-se está aqui na descrição do vídeo. E não deixe de investir no seu conhecimento intelectual aproveitando a Black Friday da minha biblioteca. Acesse bibliotecadoluiz.com.br. No mais, curte e compartilhe ao máximo esse vídeo. Não esquece de deixar aquele comentário esperto para ajudar na relevância. E me siga em todas as redes sociais: Twitter, Instagram, Facebook, no Telegram e no Rumble, @LuizCamargoVlog. Então, até o próximo vídeo. Valeu!